Qualidade física faz jus ao nome e qualifica sua equipe de professores através do conhecimento de especialistas, como o médico ortopedista Dr. Luiz Fernando Prampeiro. Nós preparamos aulas dividido em setores, em articulações, no sentido de cada aula englobar todas as limitações articulares, qual é o funcionamento natural de uma articulação. Nós dividimos em joelho, quadril, ombro, mão e cotovelo, coluna, depois a gente vai falar sobre idoso, pé, tornozelo. E o intuito dessas aulas é evitar lesões articulares, e principalmente daquelas pessoas que foram tratadas de um problema, problema médico, e que estão procurando academia para fortalecimento, estão procurando academia para melhor qualidade de vida. Tanto na prevenção quanto no tratamento de lesões, o aprendizado irá beneficiar os alunos da qualidade física, pois seus instrutores receberam informações valiosas. Como é feito o fortalecimento, que medidas nós temos que tomar, né, para poder mexer com aquela articulação, fortalecer o músculo, para poder prevenir a articulação de mais algumas lesões que possam vir, né? Com, por exemplo, o profissional às vezes não está capacitado e pode ocorrer algum erro com algum exercício e pode ter alguma outra lesão. I do my best, the world is mine. You take that.